Muito bem, pessoal. Aqui, professor Eurivelto, professor da Rede Municipal de Educação de Teresina, trabalhando aqui com as escolas Machado de Assis e professor João Porfírio de Lima Cordão. Vamos, então, partir para a correção da prova do oitavo ano. Vamos lá. Então, a prova feita no Google Forms, você podia iniciar com o seu nome completo, é sempre muito importante, estava identificado já pela turma, né? Tudo bem, então analise esta imagem para responder. Opa, para responder aos itens 1 e 2. Aqui houve um equívoco. Vamos pensar na imagem aqui. Olha que imagem interessante. O que você vê aqui? Olha só essa situação. A descrição que melhor resume a imagem acima é. Então vamos pensar na imagem, olhando para essas três frases: Earth is a clean planet. Earth is a polluted planet. Industries don't pollute the earth. A Terra é um planeta limpo, a Terra é um planeta poluído, as indústrias não poluem a Terra. Então, evidentemente que a resposta certa seria a letra B. Earth is a polluted planet. Segunda questão, também baseada na imagem. A descrição que melhor detalha a imagem acima é: There aren't urban areas in South Hemisphere. There are only rural areas in North Hemisphere. There are many urban and industrial areas on planet Earth. Não há áreas urbanas no hemisfério sul. Há apenas áreas rurais no hemisfério norte. Ou há muitas áreas urbanas e industriais no planeta Terra. Então, pela imagem aqui, a ideia é de que sim, é de que existam muitas áreas industriais e urbanas. Está aqui a área urbana, está aqui a área industrial, que tomam conta aí de quase metade do hemisfério. E aí veja a consequência da poluição, né? A área urbana aqui, né? A cidade limpa, esse é um propósito, mas a realidade é que para que isto que aconteça acabamos pagando esse preço altíssimo. A resposta certa, então, claro, seria a letra C. Pelo menos é que eu vou marcar aqui. Vamos lá. Leia a letra da canção abaixo para responder aos itens 3, 4 e 5. The Three R's de Jack Johnson. Three, it's a magic number. Yes, it is. It's a magic number. Because two times three is six, and three times six is 18. And the 18th letter is the in the alphabet is R. We've got three R's we're going to talk about today. We've got to learn to reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle. Reduce, reuse, recycle. If you're going to the market to buy some juice, you've got to bring your own bags and you learn to reduce your waste. And if your brother or your sister's got some cool clothes, you could try them on before you buy some more of those. Reuse. We've got to learn to reuse. And if the first few hours don't work out, and if you've got to make some trash, then throw it out. Recycle. We've got to learn to recycle, we've got to learn to reduce, reduce, reuse, recycle. Então, os três R's do Jack Johnson, três é um número mágico, sim, três é um número mágico, porque duas vezes três é igual a seis, e três vezes seis é igual a 18, e a oitava letra do alfabeto é a letra R. Nós vamos falar sobre os três R's hoje. Nós vamos aprender sobre reduzir, reutilizar, reciclar. Reduzir, reutilizar, reciclar. Reduzir, reutilizar, reciclar e assim por diante. Se você vai ao mercado para comprar alguma coisa, comprar um suco, por exemplo, você pode levar suas próprias sacolas e aí você aprende a reduzir, né? A não desperdiçar. Se o seu irmão ou a sua irmã tem roupas legais, você poderia experimentar estas roupas antes de comprar novas. Né, de comprar alguma roupa a mais. Reutiliza. Nós vamos aprender sobre reutilizar. E se os dois primeiros R's não funcionarem, você ainda pode, né, reduzir a questão do lixo. Não jogue fora. Você pode reciclar. Então, nós estamos aprendendo sobre, ou nós vamos aprender sobre reciclar, sobre reduzir, sobre reutilizar. Então, relacione a letra dessa canção à imagem das questões anteriores. Está aqui a canção. Está ali a imagem.
como você relacionaria? Então, eu poderia dizer aqui um exemplo: para ter um planeta limpo ou livre de poluição, eu posso ajudar praticando os 3 R's. E os 3 R's são o quê? Reduzir, reutilizar, reciclar. Reduce, reuse, recycle. Nós não exigimos que você respondesse em inglês, podia mesmo fazer seu comentário em português. Botei uma resposta aqui bem simples. O termo recycle se refere a reduzir a utilização de sacolas plásticas e de produtos que possam agredir o meio ambiente, reutilizar roupas e objetos que alguém não queira mais, porém que estejam em bom estado, ou dar nova utilidade a produtos que já não sirvam mais para o seu uso inicial. Isso aqui não faz parte da tarefa, deixa para lá, mas a resposta certa era essa aqui mesmo. Ok. Qual termo em inglês pode se referir ao ato de se reutilizar roupas e objetos que alguém não queira mais, porém que esteja em bom estado? É exatamente o reuse. Ok. Relembre algumas informações sobre comparative adjectives para responder aos itens 6 e 7. Usamos adjetivos para qualificar os substantivos. Muitas vezes, acabamos tendo de comparar dois substantivos entre si. Um lugar com outro lugar, um jogador com outro, uma flor com outra, uma escola com outra, etc. Comparativo de superioridade, um exemplo aqui, my car is faster than your car. Adjetivo fast, meu carro é mais rápido do que o seu. Comparativo de inferioridade, my car is less clean than your car. Meu carro é menos limpo do que o seu. E comparativo de igualdade, my car is as new as your car. Adjetivo new, meu carro é tão novo quanto o seu. Note que no primeiro exemplo, o adjetivo fast sofreu alteração, where, mas dessa forma que se faz comparativo. Muito bem, vamos ver então as opções. In my opinion, this pink dress is prettier than. Pretty, o adjetivo pretty, é esse aqui, ó. Como ele termina em Y, precedido de consoante, você troca o Y pela letra I e acrescenta ER. Então, a opção melhor seria a letra B. In my opinion, this pink dress is prettier than that green dress. Em minha opinião, este vestido cor-de-rosa é mais bonito do que aquele vestido verde. Asian elephants are heavy, but African elephants are even heavy, heavier, heavier than. Heavy, heavier, heavier than. Os elefantes asiáticos são pesados, mas os elefantes africanos são mais pesados. Heavier than. Heavier than. Então, vamos marcar essa opção aqui para ver. Sobre a temática Urban Mobility, mobilidade urbana, responda aos itens 8, 9 e 10. Vamos ver? Comente sobre as diferenças quanto ao modo como seus pais se deslocavam na cidade quando eram crianças e o modo como vocês se deslocam hoje. Aproveite e apresente sugestões para melhorar a mobilidade de sua cidade. Por exemplo, meu pai ia para o trabalho de bicicleta e minha mãe, quando criança, ia para a escola a pé. No meu caso, hoje em dia, eu vou para o trabalho de carro, no meu caso, e meus filhos vão para a escola também de carro. Uma sugestão para mim mesmo é que eu passe a ir à escola, a ir ao meu trabalho, a ir ao meu trabalho de bicicleta.
Pronto, está aqui uma resposta interessante. Vamos ficar com esta resposta aí. Leia o texto abaixo para responder aos itens 9 e 10. Disrupting urban mobility, trends transforming the future. The 2020s are predicted to be a decade of transformation for urban mobility. There are at least six forces that are expected to disrupt the urban mobility landscape, from self-driving vehicles and the sharing economy, through to vehicle electrification, mobile computing, IoT, and blockchain technologies. Each of these trends is quite significant on its own, but the convergence and coming together of their disruptive forces is what will create real value and provide urban mobility innovations. Once converted, they will enhance the travel experience for millions of people and businesses every day. O texto tem como base a realidade da mobilidade urbana de qual país do mundo? Bem, o próprio texto não apresenta, mas aqui na fonte, eu vou encontrar aqui que ele foi, o texto foi tirado do Emove, ou Move, Emove Australia. Então, tem a opção Austrália aqui, sim. Brazil, England, Austrália. Ok. O que mais? De acordo com o texto, quantos esforços são esperados para transformar a paisagem da mobilidade urbana? Pelo menos 6 esforços. São esperados 2020 esforços ou milhões de esforços? Vamos ver aqui. Ele fala em 2020, mas aqui é uma referência à década de 2020. Ele fala em milhões em algum ponto aqui, vamos ver. Deve ter algum lugar aqui. Ele fala a experiência para milhões de pessoas, mas sobre esforços, ele diz aqui, ó, há pelo menos 6 esforços que são esperados para mudar aí a paisagem da mobilidade urbana. Então, pelo menos 6 esforços seria a resposta. Vou clicar em enviar e vai aparecer aqui a opção para eu ver a pontuação. Vamos ver o que aconteceu com o professor. Diz aqui que o professor de 10 questões acertou 8, mas vamos ver por quê. A primeira, ok, Earth is a polluted planet. A segunda, there are many urban and industrial areas on planet Earth. O professor acertou também. A terceira, está dizendo que o professor errou. Mas espera aí, aqui é o tipo de resposta que o professor ficou de ler depois e atribuir ao estudante o ponto de acordo com o que ele respondesse. É a famosa resposta pessoal. Então, não se assuste com essa aparente resposta errada aqui. Então, o professor vai considerar que ele acertou, em vez de 8, 9 de 10. O que mais? Continuando aqui. Qual termo em inglês pode se referir ao ato de se reutilizar roupas? Reuse, ok, reuse. Sobre os comparative adjectives, in my opinion, this pink dress is prettier than the green dress. O professor acertou. Sétimo, Asian elephants are heavy, but African elephants are even heavier than. O professor acertou também. Sobre mobilidade urbana, comente sobre as diferenças quanto ao modo tal. Então, eu coloquei aqui a minha resposta pessoal. Está considerado errado, mas o professor vai analisar a sua resposta. Finalmente, leio o texto aqui para responder sobre a mobilidade urbana também. O texto tem como base a realidade da Austrália. Austrália. E a última, quantos esforços? Pelo menos 6 esforços. Muito bem. Então, assim nós encerramos a correção das provas do oitavo ano. Até mais.